homem com a vida sem dignidade e com a reputação destruída. Assim era Jacó até o dia em que lutou com Deus, no ato de coragem, perseverança e fé, pois ele não queria mais ser o que era. Deixe-me ir. Já rompeu o dia. Eu não vou te deixar ir embora enquanto não me abençoar. Como é o seu nome? Jacó. Já não se chama mais Jacó, e sim Israel. Jacó desejava que Deus mudasse a história de sua vida. E no Val de Jaboque teve sua maior vitória. Recebeu um novo caráter, um novo nome, a sua maior bênção e transformação de sua vida. Mas agora chegou a sua vez. Nesse Jaboque em que você se encontra hoje, de dívidas, família destruída, saúde debilitada, Deus vai mudar a história da sua vida e restaurar sua dignidade. E a Fogueira Santa é a oportunidade certa para você determinar a transformação da sua vida por meio da fé através de uma luta com Deus, não corporal, mas de sacrifício, capaz de mover a mão de Deus em sua direção e para fazê-lo vitorioso. Na época, quando eu cheguei na Igreja Universal, foi uma época de Fogueira Santa. O que veio na minha cabeça assim, é tudo ou nada. Ou eu me lanço e resgato meu casamento de volta, ou então eu vou continuar com essa vida fracassada. Subi no altar no domingo, quando foi no sábado, meu marido voltou para casa. Do nada, eu queria tanta minha liberdade, eu não aguentava mais estar casado com ela. Mas aí tudo mudou, de repente eu não entendi. Depois eu fui entender que era Deus agindo. Eu que não tinha prédio próprio, uma sala pequena, hoje eu tenho um prédio. Hoje eu tenho uma empresa abençoada, respeitada. Minha empresa hoje, ela presta serviço dentro das maiores empresas desse estado, em federações grandes aqui do estado. Já prestei serviço, continuo prestando para empresa fora do país, viajamos para fora do país. Se você não aceita mais a situação em que vive, de dor e sofrimento, participe desta grande campanha que irá transformar a sua vida. Fogueira Santa, no Val de Jaboque, na fé de Jacó.